Vai que corta. Corta, Larissa. Não, tô preparada. Deixa eu, vai. Olha só que emocionante o momento da inauguração da Dançou! Parabéns! Finge, caiu, abriu. Olá pessoal, mais uma inauguração muito bacana. Eu tô aqui na Dançou. Dançou é uma loja de artigos de dança e fitness dentro da escola Isadora Duncan. E eu estou com as duas meninas aqui que bolaram essa loja legal, Letícia e Laís. Conte para nós como surgiu essa ideia. Vamos lá. Então assim, desde que a gente se conhece por gente, né? Sim. A gente está nesse mundo da dança, principalmente na área fitness também, da saúde e o bem-estar. E a gente sempre teve aquela dificuldade para estar encontrando o produto ideal ou a roupa ideal. E aqui na Dançou não vai ter esse problema. Com certeza. Porque vai ter tudo aqui. Então tudo que vocês precisarem relacionados à dança e ao fitness podem contar com a gente. Demorou! Vem pra Dançou! Vem. Gente, agora tem tudo aqui. É só vir aqui na Escola Educativa Isadora Duncan. Fica aqui dentro da loja, a loja fica dentro da escola e você acha todos os produtos. Tá uma graça a escola, cores. Olha, hoje eu vim até da cor da loja, nem sabia. É isso mesmo, ficou linda. Ficou tudo muito bonito. Tá de bom gosto, vem pra cá conhecer. Telefone? É 99272-9494. Tem o WhatsApp e também nosso canal no Instagram, tá? Sigam lá a gente, @dançou. Dança e fitness. Sucesso pra vocês, lindas! Sim.